A corrida da paixão, Granfino corre no carro, você no seu alazão. E eu vou pra minha fazenda, esperar lá no portão. Quem dos dois chegar primeiro vai ganhar meu coração. Apertou bem as goelas, eu ferrei o meu cavalo e tem asa nas canelas. Granfino entrou no carro, pulei em cima da cela. Ele funcionou o motor, fechou as quatro janelas. Chamei o macho na espora, vem por baixo das costelas. Olhei! Eu entrei pelos atalhos, pulando cerca e pinguela. Quando terminou o asfalto, ele entrou numa esparrela, numa estrada boiadeira, toda cheia de cancela. Cheguei no portão primeiro, veio um beijo na donzela. Quando o Granfino chegou, eu já estava nos braços dela.